pedidos, estou idealizando esse vídeo para poder sanar dúvida de uma inscrita que me pediu para eu fazer este vídeo sobre limite extra nos cartões de crédito. Falei assim, muito bom, vou fazer então o vídeo para sanar não só a dúvida dela, como a dúvida de vários que de repente pode ter essa mesma dúvida, né? Sobre limite extra no cartão de crédito. Qual são esse limite? Qual é a porcentagem? Se existe taxa embutida ali? Enfim, como é que a pessoa faz para poder usar esse limite extra que tem no cartão de crédito? E quais são os cartões de crédito que tem esses limite extra que você pode usar e onde que você pode usar, né? Então, enfim, tem que fazer aí o vídeo para poder, na hora do só pelo responder o comentário, pode ficar muito longo, então é melhor fazer um vídeo para sanar dúvidas, ok? Então, galera, é o seguinte, vamos lá. Só que antes eu vou pedir para você que não é inscrito no canal, se possível, se considera inscrever no canal. E aí, clica no sininho para receber o novo vídeo, sininho, inscrito todas, tá bom? Porque aí todo vídeo que tiver aqui no Clube Rádio News, o YouTube vai te avisar, tá bom? Deixa o seu comentário, a sua pergunta, se você gostar do conteúdo, o seu like, não gostar do conteúdo, dislike, link sempre na descrição para você pedir os seus cartões de crédito, também fica lá no comentário fixado, tá bom? Bom, vamos lá. Galera, é o seguinte, o limite extra, e eu acho que não devia nem ter esse limite extra, devia já que a pessoa já saber que tem aquele limite e pronto, acabou, né? E aí, ó, eu tenho meu limite lá, meu limite é 5 mil reais e só vou gastar 5 mil, pronto, não consigo gastar mais. Só que aí o banco, ele coloca um pouquinho a mais, só que você não sabe qual é o limite a mais. Você não sabe, você, ah, o que, que eu vou gastar, para poder gastar mais em cima desses 5 mil? Vou comprar lá, vai passar, não entendo como é que vai ser isso. Bom, então o banco, ele deveria ser mais claro. Olha, você tem 10%, você tem 15%, você tem 20%. Deveria ser mais claro ali no aplicativo. Então as pessoas não sabem aonde tem e não usam porque fica com medo de não passar, né? Então vamos dar uma explicação que é o seguinte. Tem como você saber sim. Primeiramente, para você saber, ele não está escrito ali no seu aplicativo. Mas, e nem tampouco na fatura que vem. Que na fatura geralmente vem o limite total mais o limite de saque, mas não tem ali o limite extra. Geralmente o limite extra é de 10% do seu limite que você tem. Geralmente é isso aí, 10%, tá? Então se você tem 1.000, você vai ter 100 reais a mais. É, geralmente tem 10, mas só que existe bancos e bancos, tá? E aí para você saber, fácil, é só você entrar em contato com a central do banco e perguntar qual é o limite que eu posso usar, tá? Aí ele vai te dizer para você, você memoriza ali. Olha, você tem X% a mais, né? E eu já sei mais ou menos quais são os meus, né? Ó, você tem X% a mais. Então, é o seguinte, já sei, se eu tiver que passar, eu passo. Agora, vamos lá sobre como é que você vai fazer essa compra. Por exemplo, você vai lá fazer uma compra, seu limite... Vou fazer aqui aleatoriamente, tá? Que de repente, mas o limite isso é baixo. Mas não estou falando generalizando, apenas aleatoriamente. Digamos que o limite é 1.000 reais e minha compra vai ser 1.050. Eu já sabendo disso, eu posso fazer minha compra 1.050, normalmente que vai aceitar 1.050. E aí vai ter taxa? Depende do banco. Tem banco que não cobra taxa nenhuma por causa desse limite extra. E tem, já tem banco que cobra o limite extra de R$ 9,90 para você passar, se você por acaso ultrapassar. É o caso que cobrava, não sei se ainda está cobrando, porque eu nunca ultrapassei o limite dele, tá? O Trig cobrava R$ 9,90, tá bom? E também, se eu não me engano, o PagBank, quando ele oferecia cartão de crédito, o PagBank, tá? Quando ele oferecia cartão de crédito, ele também cobrava R$ 9,90. Se por acaso ultrapassasse aquele limite que lhe foi concedido. O do PagBank é 10%, o do Trig também é 10%, o do Itaú é 10%, por isso que eu falei que na maioria das vezes é 10%. Mas nem todos os cartões têm esse limite extra. Você tem que olhar se o seu cartão oferece, que avisa, ele fala que tem. No entanto, ele não fala qual é o valor do limite extra. Ele só fala que o seu cartão tem um limite extra, inclusive tem uns que você tem que aceitar, clicar lá em aceitar o limite extra. E aí, quando você, antes de você aceitar, ele vai te avisar que vai cobrar ou não, qual é a taxa que ele vai te cobrar. Todos falam a mesma coisa, se vai ou não, ok? Aí, se você aceita ou não, tá bom? Eles não vão te dar ali a averia. Agora, uns ainda falam assim, olha, poderá passar por uma análise de crédito. Então, por isso que muita gente fica com medo, né? Para não ter vergonha,
para não ter vergonha, na hora de passar o cartão, acabar não passar, porque vai ter uma análise muito rápida de crédito ali, e aí o banco pode aprovar ou não. Só que um já está aprovado mesmo, já está lá escancaradamente dizendo que já está aprovado. Aí você pode confiar. Inclusive o Neon também, tá? Que é o limite elástico, eu falo. O Neon fala limite elástico. Então, no Neon não vai cobrar e você já sabe que vai ter. No Neon também não avisa qual é o valor, ok? Mas é muito fácil. Entre em contato com o banco, nesse caso o Neon ou qualquer outro banco, para saber qual é o valor que você pode ultrapassar do seu limite atual, tá? Como eu disse lá no início do vídeo, eu acho que não devia ter aquele limite normal e pronto, você já sabe que tem só aquele, só usar aquele. Aí fica na minha opinião, mais fácil. Ou o banco aumenta o seu limite, né? Já que era R$1.000, coloca 1.100, pronto, acabou. Tá bom? Muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo, espero ter ajudado e boa sorte para todos nós brasileiros.